Olha, Isso então não é todos. Olha. padrão. Isso não é padrão. Boa! Eu Isso não é gravei, padrão. eu gravei. Eu gravei. É isto. Eu tô vendo os nomes. 451. Deixa eu ver. Ó, vou até sair fora, ó. Vou até sair fora pra ver. Olha, eu não posso fazer nada. Ó, 380, ó, me fez. Eu gravei tudo, você batendo. Eu também. Ó, deixa eu ver. 441. 441, ó, coelho me batendo. 379. Ó, vamos ver se vai melhorar o carro. Vamos ver se vai melhorar Vai o carro. melhorar. Vai, Vamos olha. ver. Para, para, para. Isso. Ó, melhorou, Grava, olha. melhorou. Se ferrou, se ferrou.